bater um papo aqui. Eu não sei se o áudio vai ficar bom ou não vai, porque tá sendo uma história. É o seguinte, ó, essa aqui é a terceira vez que eu venho pra cá, mas se eu somar tudo, essa aqui é a sexta vez que eu vou fazer essa serra. Então, vamos ver como é que vai ficar isso aí. Mas eu já tô pra fazer um traço bom, tô tendo que aproveitar as duas partes aqui, infelizmente. Senão fica muito ruim, mas vamos ver, vamos ver. Eu já fiz uma agora antes de chegar aqui, fui. E hoje tem muito caminhão. Vamos ver. Quedinha. Esse ficou bom, esse áudio também. Ai! O Together Pelho é nóis. Por um cup. Hoje é uma terça-feira. Escolhi hoje porque estava tranquilo minha agenda à tarde. Agora são 3h15. Não vai ter ninguém. Então não vou colocar ninguém em risco. E é isso aí. Pra não falar que eu tô. Então vim sozinho. Na verdade eu estou chique para eles ficarem lá tomar um café. Eu vou fazer mais uma agora. Beleza? Um pouquinho?